Olá, meus queridos, mais uma vez nós estamos aqui para refletirmos. E a nossa reflexão de hoje é sobre esta frase: nunca falemos sem pensar. Então, nunca falemos sem primeiro observarmos o que vai sair da nossa boca. A nossa responsabilidade é muito grande pelo que falamos aos outros. A força mental que se transforma em ideias é carregada de magnetismo e transmitido pelos sentimentos. A nossa mente é um campo de fusão eletromagnética de onde partem todos os pensamentos que se consubstanciam em mensagens para os que nos ouvem, levando a nossa carga positivas ou negativas. E isso nos leva a responder pelas cargas magnéticas daqueles que recebem as nossas palavras. Se a nossa mente for educada, o retorno será de paz. Porém, se não vigiarmos o que dizemos, e a indisciplina encontra um ambiente condizente à desordem, a própria natureza nos devolverá os danos que causamos aos nossos companheiros, acentuando de volta as formas afins das nossas ideias. Então, nunca falemos mal de ninguém, mesmo que nos encontremos atingidos pela maledicência. Nunca pensemos ao contrário das leis de amor, mesmo que o ambiente em que vivemos seja propício a conversações negativas. O nosso papel perante a vida é pela conquista da perfeição e vigiarmos a nós mesmos no que pensamos e falamos. Como nos fala o apóstolo Paulo, somos observados por uma nuvem de testemunhas, onde o maior beneficiado é quem se educa e se disciplina a si mesmo. Tudo o que fazemos de bom, saído da natureza da nossa alma, estaremos fazendo para nós mesmos. Quando a mente está quieta, quando não há pensamentos ou palavras a serem ditas, podemos ouvir o nosso próprio coração falando conosco. A única voz de Deus é o silêncio. Quando nos permitirmos ficar em silêncio, sem necessidade de dizer qualquer coisa, é quando podemos ouvir a nossa voz interior. E quando podemos experimentar nossas próprias divindades, nossa própria beleza e perfeição. Nunca falemos sem pensar. Preferir o silêncio diante de determinada situação é a conquista da sabedoria. Que possamos refletir sobre a importância de aprendermos a ouvir essa voz interior, pois ela nos conduz à sabedoria. E Jesus nos fala que o seu falar seja sim, sim, não, não. O que passa disso, daquilo que nós falamos, pode nos desequilibrar, trazendo consequências desfavoráveis para nós. Que nós possamos refletir sobre isso e entendermos que é muito importante que nós vigiemos os nossos pensamentos, porque nós sabemos que os nossos pensamentos se transformam em palavras, em atitudes. Então, quanto mais nós estivermos vigilantes naquilo que pensamos, naquilo que sentimos, melhor estaremos assim, convivendo com o próximo, né, com aqueles que estão em torno de nós. E que é necessário essa troca de conhecimento um com o outro, porque ninguém vive sozinho, né? Então, para evitarmos maiores problemas, é importante vigiarmos os pensamentos e procurarmos falar só coisas que irá nos trazer consequências boas
tanto para nós como para o próximo que está nos ouvindo. E assim nós encerramos a nossa reflexão de hoje. Gratidão a todos e até a próxima, se Deus assim nos permitir. Fiquem com Deus.